Oi, gente, o que vocês estão fazendo aqui? Vamos entrar, puxa uma cadeira, pede um café, que no dia 1º de novembro começa A Casa Elefante, uma releitura capítulo a capítulo da obra da J.K. Rowling. As cartas chegando pelo leito, dentro dos ovos, dentro do... Peraí, cara. Eu tive que reler esse negócio de novo. Eu falei, meu Deus, o quê? As cartas vieram dentro dos ovos. O meu momento favorito é quando o Harry tá todo tristinho, achando que vai ser um nada, porque ele não conhece nada sobre o mundo bruxo. E o Rony, sem nem conhecer direito ele, já fala, não vai ser não. Tem uma porção de gente que vem de família trouxas e aprende bem depressa. Naquele jeitinho de tentar consolar o amigo que tá tristinho. Eu achei isso muito fofinho, gente. Oh, Ron, ai, nunca critiquei. Tem coragem de odiar esse ser humaninho. Eles topam com aquela alma cebosa do Pirraça. E ele dá um susto nos meninos. E fala, peguei pela bicanca. O que diabos... É bicanca. Se você sabe o que é bicanca, bota aqui nos comentários, por favor. Por favor, comente, manda um e-mail para nós. Peguei a pela bicanca. O Malfoy vê, né, a vassoura. E ele diz, eita, agora você se ferrou, se lascou. E o Debocherry vem aqui. eu amo o Debocherry, porque o Debocherry já chega aqui com tudo, dizendo que a culpa é do Malfoy que ele ganhou. Então, muito obrigado, Malfoy. Debocherry, muito bom. Assim, é uma coisa que até Rony vê que aquilo não é boa coisa, sabe? E pra Rony dizer pra pessoa, olha, não vai não, que vai dar chabu. Vai não, é verdade. O Rony de... sensato, é verdade. Diz, olha, eu não consigo, eu perigoso, não consigo lidar. O próprio Harry fala aqui, você tá parecendo a Hermione. É mesmo, nada fala, parece até a Hermione, o Harry diz, né? Você tá parecendo a Hermione. O Hagrid fala pro Harry, você é um bruxo, Harry. Ah, eu fico todo... Isso, pra mim, o significado é muito maior do que só falar pro Harry que ele é um bruxo. A porta se abre pra todos nós e é quando o mundo bruxo abraça todo mundo que tá lendo o livro e principalmente as pessoas, que eu acho que é a grande maioria que começou a ler Harry Potter, os excluídos, assim, que se sentem abraçados e se sentem como o Harry, como um bruxo. E agora a vida vai mudar. Tudo vai mudar.